para cá a convite de um dos sócios da empresa que eu atuo hoje. E ele falou assim, olha, eu sei que você quer sair de Ubatuba, quer, tem ideia de alguma coisa melhor, de crescer, estudar. Vamos lá, vamos tocar essa empreitada comigo? Eu falei, beleza. E eu vim pra cá, vim com os meus dois filhos, uma cidade que eu não conhecia, vim trabalhar com um produto que eu também não tinha ideia que existia. E tô aí, tô aprendendo, ajudando na empresa também, faço parte de várias, atuo em vários segmentos dentro da empresa, então se você ligar na empresa, quem vai atender sou eu. Estou aprendendo, venho aqui e aprendo com vocês, também compartilho informações, tenho muita vergonha também. Mas estou crescendo, adorei a cidade, uma cidade que me acolheu super bem. É outra cultura, porque na minha cidade eu cresci lá, né, totalmente diferente e tal. Só um pouquinho para falar como é a minha vida aqui, ok? Agradeço à Associação Comercial pela oportunidade de vir aqui, contar um pouquinho, e estou à disposição de vocês, ok? Muito obrigada.